O vaso ficou um espetáculo, ficou top demais. Top demais para você tá fazendo aí, ó. Ele tem várias fases, dá para você plantar várias coisas. Eu passei a minha cebolinha aqui, ó, já tá grande. Passei o meu, minha couve. Agora eu vou plantar aqui o alface e vou plantar embaixo o meu brócolis. O brócolis eu já plantei ali a muda. Agora é só esperar crescer, é bom que ele vai ter bastante terra. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curta o vídeo, aciona o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu te agradeço de coração, muito obrigado e até o próximo vídeo. É bom que eu coloquei bastante matéria orgânica aqui junto com a terra, para a terra ficar bem adubada, para as plantas crescer bastante. A minha cebolinha está começando a ficar meio amarelada, porque não tinha muita terra no vaso já, ela já tinha enraizado o vaso todo. Como que vai ter bastante terra, vai estar para enraizar e ficar para sempre, ficar bem verdinha mesmo. Mas ficou bem top mesmo, sim, para você estar fazendo, tá vendo? Ficou bom demais. Muito obrigado, então, pessoal, compartilha o vídeo aí se você gostou. Top demais esse vaso aqui, várias fases, dá para você plantar várias coisas aqui em cada parte. Muito bom mesmo.